De novo, você é. Sei não. Ó, tá. Primeiro robismo. Nossa, apareceu a operação de agora, mano. Nossa, faltou um tiro! Ah, mano. Nossa, todo mundo no barro. Início da rodada. Ei, ai, só apareceu a operação de depois que eu andou com você. Ô, mãe! Início da rodada. Quanto de HP? É. Cara, tá sendo barra 1, meu Deus. Agora o cara tá entrando. Também, o tanto que tava chorando antes. Tinha que fazer alguma coisa. Só chorava. Meu Deus, cara. Eu tirei pra tudo quanto é lado. Não, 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 não você. Não matou. Início da rodada. O King Crazy me matou. O louco, o King Crazy matou mais um. Alô? King Crazy comendo Pepax. Olha pra positivo. Boa! Boa! Valeu, cara. Legal que eu miro, daí eu tiro a mira pra poder atirar. Meu Deus! Mata! Ah, não! Matou! Não creio, mano! Vocês... Ah, velho, vocês estão sendo com o Michael de HP, tá em primeiro! Mano. O Michael tá em primeiro! Meu Deus, eu gravei! Ah, não! Você não gravou! Eu gravei o Michael em primeiro! Você gravou? Gravei! Foda! Seu foda! Calou! Isso é bom! Eu sou burrão! Agora tá em terceiro! Isso da rodada! Santo Salvage! Elemento atingido! Eu vi que o Five tinha tirado ele. Tem um cara de correr pesado. Início da rodada! Tá gravando a nossa voz? Sim, tem um cara de fã. Tá gravando a nossa voz ou nem? Tô. Se eu não gravo a voz de você, eu não gravo o jogo. Eu sou um ator. Então, aí, pessoal? Falo. Não, pera. Início da rodada. Ah! Toda vez esse cara tira a minha sequência. Ó, oh, positivo! Ah! Não tô na PUC, tô positivo. Nossa, meu Deus. Ai, meu Deus, hein? Que HS foi esse? HS de mito. Meu, o cara tá muito meado. Nossa, o cara tá muito miado. Oi, Pipo. Meu. Tá miado. Não morre, cara. Eu mio todo mundo. Tipo. Ai, miau. Oi, aí, miau. Eu tô miando pra caralho. Miau. Miau. Ai, que Deus. Cala a boca, pai. Manja. Como é que é? Timo. Cat, tá ligado? Ah! Ô louco, o cara pulou em cima de mim. Início da rodada. O cara ficou em cima da minha. Volta, volta. Ah, meu mouse é mentira. Roubei o mouse. Roubei o mouse. Ah! Ah, ai, o outro cara. Ai, o outro cara. O outro cara em mim, eu saio me matando. Olha lá, Maico! Ai! Ah, quase! Não morreu com o Maico! Ai! Ah. Não, pai! Ah. Valeu, falou! Ai, caralho, faltou um tiro, cara! Nossa, não troca não, cara! Quantos eu preciso? Início da rodada. Eliminação, tá em cima! Tá pulando essa cangada. Ai, meu Deus do céu. Rambo muito ruim. Isso daí. Pior do treinamento. Esparta. Pior que os caras. Essa. Meu! Ah! Eu perdi você.
Ó. Adivinha quanto de HP? Por que tinha que ter uma estante atrás de mim? Adivinha quanto de HP? Quanto? Dois. Ah, sério, velho? Seríssimo. E o Mark ainda não conseguiu me matar. Nem foi você que eu tirei? Foi, você tava atirando no outro cara, velho. Eu tava do seu lado. Opa. Ô, Marco, vai se fuder, vai pegar a kill de outro. Toma no cu. Ai, buguei. Pulou o cara. Isso, pai. Deixa o time A e os outros se matam. É, beleza. Double kill. Ah, toma. Sacanagem. Tá em segundo. Ai, sai. O Michael tá em segundo, cara. Ele tá... Mano, ele tá colado em mim, velho. Meu Deus. Ah, não. Não, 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 não. Não vou perder pro Michael. Michael, você não vai ganhar, mano. Olha isso. Nossa, porra. Mano, por que, que não bota uma sniper decente nesse Sam Race? Cara? Início da rodada. Ah. Eu tava carregando a run, burro. Ah, essa chamada vai gritar. Ah, eu vi, Marco. Não, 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 não. Ah, Marco, vai. Ah, Marco! Ah, Marco! Até que se joga na frente do outro pra outro matar. Ah, velho, que mancado. Não, eu sei. Não peguei, eu morri. Meu pai veio te dominado. Ah, o cara tinha morrido, eu não vi. Não, o Five mirando nele, os tiros passando lá, daí eu matei o cara, daí eu olhei no Five assim, o Five lá. O Five atirando no nada lá. Ah, cara, eu tô muito longe da TV, né? Início da rodada. Pode estar velho. Eita, caralho. Mano, deixa eu jogar. Ah, bateu o Michael de costas. Início da rodada. Que felicidade. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Não, não, não. Não. Quanto foi? Hã? Sai não! Sniper, eu acho que é essa, fiquei pra trás. Eu! Pistola de sniper ruim, mano. É uma sequência assim, suprema. Início da rodada. Ai, porque eu não caguei? Eu me caguei. Windows 98. Eles estão em segundo. É, deixou. Não, porque... Não! Ah. Porra. O Hermes está no estágio final. Ei, já vai matar, tem um... Ah, pelo menos cheguei perto de vocês. Peguei a pistola. O Michael ficou na minha frente. O Michael jogou pra caralho, velho. 27, mano.